Fome. Hoje eu vou mostrar uma coisa interessante para você, usando uma garrafa de cerveja e um saquinho de papel. Dá uma olhada. Um, dois, três. Um cigarro, uma carta, isso vai contra as leis da física, porque como diz a física, dois corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço. E se vocês olharem bem, não tem absolutamente nada de furo. Acabei de chegar na Itália e agora que eu descobri que eu só sei falar duas palavras em italiano. Capite e grate. Ah, e bruschetta também. Completamente dentro, dá uma olhada. Agora não tem como fazer ligação, esse é o problema. Racismo é o vírus de uma raça que se diz humana. Afinal, todos somos macacos. E a gente tá nessa campanha, né? É ou não é? A parte que eu mais gosto dessa bolacha. Estou aqui com o Rodrigo, vamos assistir Penn & Teller, ingressos na mão. Bora ou não? Bora!